Passei uma vergonha do crânio agora, porque eu entrei aqui, né? Aí veio uma família, tinha dado um peidinho. Mas sabe aquele peido que a gente acha que não é feder? Aquele peido de água, sabe? Faz um fedor do crânio, menino. Fiquei morto. Fiquei encolhidinho aqui, aí. Aí eu fiz pra botar a culpa neles que tava entrando. Vou perturbar o Fagá, que hoje o dia tá só começando. Mentira! Tá acordado já? Meu Deus do céu, pra você. Toma café? Comer o quê? Olhe pra gente! Tapioquinho de quê? De queijo. Meu Deus, só queijo? Só. E frutas da estação. eu vou ficar te olhando. Não faz isso, sério. Meu Deus, tu sabe o quê? Um bolinho de. Um pedacinho de raspinha de coco. Quando a gente tira do coquinho, a gente tá na praia andando. Tão, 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 tirou um coco. Aí vai, quando raspa a colher, vem você. Você tá muito branquito. Eu vou morder sua bochecha. Eu vou Não, morder. mas não, vale. Você acredita que todo mundo pedindo seu Instagram? Não vou passar. Porque você é uma pessoa que é só nossa. Sou nossa. É. Você não vai me Não, não, porque senão o pessoal vai ficar tirando pedacinhos. Já quero levar você embora. Não, não, não. Itamar, por favor. Faz uma vitamina de morango com banana pra esse rapaz. Não. Obrigado. Você faz? Não, não, não. Faça mesmo. Faça. Não. E pedacinhos de bolo de chocolate com gotinhas de framboesa. Faça mesmo. O que foi? Fica vermelho não, fica rosa não. Não, Quer... eu vou preparar então. Fá, prepare. E se tiver também aqueles pudinzinhos, pudim, docinho de coco, tudo que for de docinho, traga. Tem pudim com coco. Meu Deus, do jeito que ele gosta. Uma coisa que ele ama, marshmallow no espeto, traga. É, aquele marshmallowinho pra ele fazer. Eu vou falar. Eips, não, primeiro almoçar. Vamos almoçar. Que é isso? Já quer... Não, menino levado.